Olá, turminha do segundo ano, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é de geografia e nós vamos fazer hoje a correção da lição de casa de matemática 5, página 70, e depois nós vamos fazer as páginas de geografia 158, 159, 160, 161 e 162. E para terminar, tem uma liçãozinha de casa de história. As páginas 134 e 135, ok? Vamos lá? Separe um lápis bem apontado, uma borracha, lápis de cor, tesoura, cola, o caderno de matemática para a correção da lição de casa, o caderno de geografia e o caderno de história. O caderno de geografia e história estão juntos no mesmo caderno, certo? Então, língua portuguesa, história, geografia estão juntinhos no mesmo caderno. Então, vamos lá, turma? Vamos iniciar com a correção da lição de casa. Então, lição de casa 5. Observe o tabuleiro do jogo Artesanato de Colares. Então, no vermelho não temos nenhuma concha. No azul nós temos três conchas. No branco, três conchas também. Então, a Adana está perguntando: para conquistar duas conchas no colar azul, quantas vezes o colar branco foi desfeito? Muito bem, então para conquistar duas conchas aqui no azul, quantas vezes eu tenho que desfazer o colar branco? Vamos conferir? Primeiro eu tenho que encher com 10 conchinhas. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Completei 10 conchas, então eu vou desfazer. Quando desfizer o colar branco, eu coloco uma concha no colar azul. Então, já desfiz uma vez uma concha. Vamos de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Completando 10 conchas, eu vou desfazer o colar branco e colocar mais uma concha no colar azul. Opa, então já consegui duas conchas. Então, quantas vezes o colar branco foi desfeito? Duas vezes, muito bem. Então, se você respondeu duas vezes, parabéns. Se você errou, não tem problema. Agora é só você apagar e arrumar, tá bom? Se precisar, pause o vídeo. Agora, pegue o caderno de geografia, abra na página 158 e coloque a data. Na aula de geografia passada, a Pro conversou com vocês um pouquinho sobre os bairros e as diferenças dos bairros, e que uma cidade ela é formada por diversos bairros para melhorar a localização. A Pro também mostrou um pouquinho do bairro Campestre, que é onde fica a nossa escola. Então, acompanhe a leitura com a Pro do texto. Tipos de bairros: casas, edifícios residenciais e comerciais. Residenciais, edifícios residenciais é onde as pessoas moram, e edifícios comerciais é onde as pessoas trabalham, onde tem os comércios, certo? Lojas, supermercados, igrejas, praças, parques, veículos e principalmente as pessoas que formam a comunidade local são os principais elementos da paisagem de um bairro. Então, um bairro ele é formado por muitos elementos, por pessoas, por comércios, por carros, praças, parques e enfim. Cada bairro, porém, é formado por elementos diferenciados que caracterizam a paisagem de uma determinada região, tornando-a única se for comparada à outra da mesma natureza. Há, no entanto, características gerais que definem o tipo de bairro que moramos ou trabalhamos. Então, hoje, a Pro vai apresentar para vocês tipos de bairros que todos eles têm a mesma característica. Então, mesmo todos os bairros sendo diferentes, nós podemos separar eles em quatro que eu vou apresentar hoje. Vamos dar uma olhadinha?
Então, aí no caderno de vocês, ainda na página 158, vocês têm os bairros residenciais. Então, nós temos aqui ó, o bairro do Socorro, em Mogi das Cruzes, São Paulo, e o bairro São Marcos, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Então, percebam que mesmo um estando em São Paulo e o outro em Minas Gerais, eles possuem as mesmas características. E quais são essas características? Um bairro residencial é um bairro onde tem a maior concentração de residências, de casas ou mesmo apartamentos onde as pessoas moram, onde as pessoas residem. Então, um bairro residencial, normalmente, ele é tranquilo, ele tem carros na rua, mas tem uma menor quantidade de carros nas ruas. Ele também é um bairro mais arborizado, então normalmente os bairros mais residenciais, eles possuem mais árvores, mais praças também. E os comércios, normalmente nos bairros residenciais, são comércios pequenos, então por exemplo, açougues, mercados, mas não supermercados, tem farmácias, tem salões de cabeleireiro, mas são menores, então, as características dos bairros residenciais são essas. Aqui na nossa cidade de Santo André, nós temos vários bairros residenciais e eu quero mostrar um deles para você. Esse bairro aqui, pessoal, é o bairro Vila Pires, que fica em Santo André e é um bairro residencial. Vamos dar uma olhadinha nesse bairro? Percebam que nesse bairro nós encontramos muitas casas, né? Muitas árvores também. Tem alguns carros, sim, estacionados, nós podemos perceber, né? Mas nós não vemos muitos comércios, ó, por exemplo, ali nós temos um pequeno comércio, né? Mas a maioria são casas. Um pouquinho mais para frente, nós vamos ver que nós temos posto de gasolina, tem uma padaria. Então, tem sim alguns comércios, tem prédios também, mas a grande maioria mesmo é de casas, certo? Então, esse bairro nós podemos perceber que é um bairro bem mais residencial, com características bem parecidas com o outro que nós vimos anteriormente. Página 159, nós vamos ver os bairros comerciais. Então, tem uma foto aqui de um bairro comercial no Rio de Janeiro e outra foto de um bairro comercial em São Paulo. Então, vejam que um bairro está no Rio de Janeiro e outro está em São Paulo, mas eles possuem as mesmas características. E quais são? Muitas lojas e muitas pessoas. Olha só quantas pessoas nós temos nesse bairro. Aqui nessa foto de São Paulo, parece até um formigueiro, né? Tem alguns prédios residenciais também, mas são poucos em relação aos bairros residenciais. Uma característica desses bairros também é a quantidade de carros, então tem muito trânsito, tem muito barulho, tem muitas pessoas também. E tem um bairro aqui em Santo André, que também é o centro de Santo André, que eu gostaria de mostrar para vocês, para nós compararmos se é parecido com esses bairros do Rio de Janeiro e também de São Paulo. Acompanhe comigo. Então, esse bairro é o bairro chamado Centro, em Santo André. E nós vamos conhecer uma rua chamada Coronel Oliveira Lima. Nessa rua tem muitas lojas e também tem uma movimentação grande, muito grande de pessoas. Então, nós encontramos nessa rua muitas lojas, restaurantes e muitas pessoas. Nessa rua aqui, não pode circulação de carros, a não ser carros oficiais e carros que vão fazer entregas e etc. Mas olha só, tem alguns prédios e algumas casas
onde as pessoas residem também, mas a grande maioria são prédios comerciais e lojas. Olha só como essa rua é parecida com aquela rua que tem no caderno de vocês do Rio de Janeiro e também em São Paulo. Então, observem que as características de um bairro comercial é igual, independente da cidade brasileira, certo? Na página 159, nós temos uma foto dos bairros industriais. Então, esse bairro é em Camaçari, na Bahia. Nesses bairros, nós podemos encontrar diversas indústrias no mesmo bairro. Elas ficam concentradas todas ali naquele bairro para facilitar a logística da cidade. E também porque as indústrias, elas preferem ficar longe dos grandes centros e também longe dos bairros residenciais, pois onde tem muitas indústrias, há muita poluição, muito barulho, e isso incomoda, né? Além de trazer problemas para a saúde. Então, elas são mais afastadas. Eu vou mostrar para vocês um bairro industrial que fica aqui em Santo André. Esse aqui é o Polo Petroquímico que fica em Capuava, Santo André. Observem esse contorno em vermelho. Tudo isso é o Polo Petroquímico. Tudo isso é a indústria. Então, é uma área muito, muito grande. E nós podemos observar também que não tem muitas árvores, tem algumas casas, sim, tem pessoas que moram ali perto. E nós podemos observar que é bem parecido com o bairro que nós temos aí no nosso caderno. A característica própria de um bairro industrial é que a maior parte da área daquele bairro está ocupada pelas indústrias. Página 160, nós temos o último bairro, bairros mistos. Nós temos a foto do bairro das Mercês, em Curitiba. Os bairros mistos, eles são uma mistura dos bairros residenciais e dos bairros comerciais. Então, nos bairros comerciais, nós temos o quê? Muitas lojas, tem shoppings, tem também os prédios comerciais onde as pessoas trabalham. E nos bairros residenciais, nós temos mais casas. Bairro misto é uma mistura dos dois. Nós temos as residências, mas também temos shoppings, mas também temos muitas lojas grandes. Também temos prédios comerciais e prédios residenciais. Muitas pessoas preferem morar nesses bairros porque fica próximo ao trabalho, então a pessoa não precisa se deslocar muitas horas de carro ou de transporte público, além do que também nesses bairros a pessoa encontra tudo que ela precisa, ela não precisa ir para os grandes centros, porque ali no bairro ela tem tudo que ela precisa. Aqui em Santo André nós também temos um bairro parecido com esse bairro das Mercês, que também é um bairro misto. Vamos dar uma olhadinha? Aqui, pessoal, nós temos o bairro Jardim, em Santo André. Então, é um bairro muito grande e é um bairro misto. Porque no bairro Jardim, nós temos muitas residências, sejam elas em casas ou prédios, mas também nós encontramos grandes comércios, como, por exemplo, o shopping. Nós também temos outros grandes comércios, nós temos lojas, nós temos restaurantes, nós temos supermercados. Temos também um parque que é muito conhecido de vocês, que é o Parque Celso Daniel, muito conhecido de quem mora aqui em Santo André. Tem muitos carros, tem muita movimentação de pessoas. Tem muitos escritórios. Então, o bairro Jardim é um bairro que mistura um bairro residencial com um bairro comercial, onde a pessoa tem oportunidade de morar em casas ou apartamentos e também ter próximo à sua casa
vários comércios, vários restaurantes e assim por diante. Bem parecido com o bairro que nós temos no caderno. Essa é uma característica dos bairros mistos. Então, depois de tudo isso que a Pro explicou e falou para vocês, na página 160, você irá fazer um exercício. Localize no diagrama quatro elementos que podem ser encontrados na paisagem de um bairro. Então, agora você vai parar e encontrar quatro elementos que nós podemos encontrar em um bairro. Então, pause o vídeo, tente encontrar. Depois retorne, que a Pro vai mostrar onde eles estão e dizer quais são e se você acertou. Mas tente encontrar, tá bom? Vamos lá? Conseguiu encontrar todos? Tem, só dois, não tem problema. O importante é que você tentou. Então, vamos lá? Pessoas, então, nos bairros nós temos pessoas, às vezes muitas pessoas, às vezes poucas pessoas, aí vai depender da característica do bairro, certo? Casas, sim, nós podemos encontrar casas nos bairros. Praças, alguns bairros têm praças, não todos, mas alguns sim. E lojas, sim, às vezes lojas pequenas, então. Nos bairros residenciais tem lojas menores, nos bairros comerciais tem lojas maiores, nos mistos nós encontramos lojas menores e lojas maiores, certo? Então, olhe se você acertou tudo. Se você não conseguiu encontrar todas, então faça agora, tá bom? Circule a palavrinha e pinte com lápis de cor dentro para ficar bem bonita e bem caprichada a sua lição. Página 161, exercício 2. Em que tipo de bairro você mora? Explique descrevendo suas principais características e depois desenhe. Então, você mora em um bairro residencial? Vamos lembrar? Bairro residencial tem mais casas, tem mais árvores, é mais tranquilo. Bairro comercial tem mais lojas, muitas lojas grandes, tem muitos restaurantes, tem muitos carros. Bairro industrial tem muitas indústrias perto de onde você mora? E os mistos, onde você mora, tem residências e também tem grandes comércios. Então, escreva a característica do seu bairro e que tipo de bairro que é, e depois faça um desenho bem bonito do seu bairro, certo? Na página 162, exercício 3. Leia os relatos das crianças abaixo e descubra em que tipo de bairro elas moram. Então, essas duas crianças, eles descreveram o bairro. Vamos tentar adivinhar? Gosto muito do meu bairro, só sinto falta do shopping e das lojas de brinquedos, mas adoro quando chega o fim da tarde, porque todos os meus vizinhos voltam da escola e podemos brincar. Então, ela já deu algumas dicas. Olha, no bairro dela não tem shopping, não tem lojas grandes. Ah, mas ela brinca com os vizinhos. Então, que tipo de bairro que é? Se você respondeu bairro residencial, você acertou. Vamos ver o próximo. Meu bairro é muito barulhento e não tem nenhum lugar para eu brincar. Ainda bem que o bairro vizinho ao meu tem muitas praças e parques. Então, que bairro é esse? Olha, muito barulhento e não tem muito lugar para brincar. É um bairro bem movimentado. Então, é um bairro comercial. Isso aí. Faço o registro. Meu bairro é muito barulhento e não tem nenhum lugar para eu brincar. Ainda bem que o bairro vizinho ao meu tem muitas praças e parques. Então, que bairro é esse? Olha, muito barulhento e não tem muito lugar para brincar. É um bairro bem movimentado. Então, é um bairro comercial. Isso aí. Faço o registro. Página 162, exercício 4.
Agora preencha o quadro abaixo, escrevendo uma vantagem e uma desvantagem sobre o seu ponto de vista de morar em cada um dos diferentes tipos de bairros. Então, depois de tudo que a Pro explicou e mostrou para vocês, você vai escrever aqui uma vantagem e aqui uma ou mais, né? Desvantagens de morar nesses tipos de bairros. É o seu ponto de vista. Eu vou escrever o meu. Se você concordar com o meu ponto de vista e quiser escrever como eu escrevi, você pode. Mas se você quiser escrever de uma outra maneira, também pode, tá bom? Então, uma vantagem para mim de morar em um bairro residencial. Eu acho que são bem tranquilos. E uma desvantagem, ficar longe do centro comercial. Então, normalmente, se você quiser comprar alguma coisa, você tem que pegar o carro, ir até o centro comercial, ou então pegar o transporte público. Então, eu acho uma desvantagem. Uma vantagem do bairro comercial. Vários tipos de comércio. Então, no bairro comercial, você encontra tudo que você precisa. E uma desvantagem é muito poluído e tem muito trânsito. Bairro industrial. A concentração de indústrias. Então, eu acho bom em um lugar só ter várias indústrias. Isso facilita a logística de uma cidade, de um lugar. E a desvantagem? Muito barulho, é muito barulhento. Um bairro industrial, que entram e saem, além de ser muito poluído, né? Bairro misto. Encontrar o que precisamos perto de casa. Então, o bairro misto tem essa vantagem, né? Você tem tudo ali pertinho, não precisa você pegar o carro, também não precisa você pegar o transporte público. Mas uma desvantagem para mim é que é muito, muito agitado. Então, dê uma boa olhada no que a Pro escreveu e agora escreva o seu. Pause o vídeo o tempo que for necessário para que você faça esse exercício, tá bom? E agora, adorei a nossa live junina, foi muito divertido. Estava na live, leu junto com a Pro a página 134 do caderno de história, certo? Na página 135, você encontrará uma moldura como essa. O que você tem que fazer? E até a página 139, recortar esse quebra-cabeça lindo que o Maurício de Souza desenhou. Olha que lindo, retrata a festa junina. Então, você vai recortar com muito capricho, com muito cuidado, vai montar e colar aqui, ó, dentro dessa moldura, tá bom? Faça com muito capricho, viu? Cuidado com a quantidade de cola se você estiver usando uma cola líquida. Então, ó, recapitulando. Você vai recortar o quebra-cabeça que está na página 139 e colar na página 135, tá bom? Então, faça com muito capricho e atenção. E nós temos alguns lembretes. Então, nós teremos aula amanhã, dia 1º, e a partir do dia 2, nós entraremos de férias, teremos 30 dias de férias, como a Pro já explicou em vídeos anteriores para vocês, e atividades que são os nossos compromissos. Se você não fez alguma dessas atividades, eu gostaria que durante as férias você fizesse, tá bom? São atividades importantes, são atividades que valem nota, são trabalhos importantes também, tá bom? Então, quais são as atividades? É uma atividade avaliativa de ciências que está disponível no dia 3 do 6, na aula do dia 3. Uma atividade avaliativa do livro Lúcia Já Vou Indo, que está disponível no dia 11 do 6. Tem o trabalho de história da árvore genealógica. Tem uma atividade avaliativa de história e geografia, pesquisa sobre o circo. Então, essas são as atividades que você precisa entregar para a Pro. Fase 1. Então, eu preciso que todos entreguem as pesquisas. Nós vamos iniciar a fase 2, tá bom? Então, dê uma olhadinha. Se você não fez,
Se você não entregou uma dessas atividades, então você vá lá nas datas que a Pro colocou aqui e faça. E o trabalho de história e o projeto de atualidades, mesmo nas férias, você pode pedir para o papai e a mãe enviar para a Pro. Não tem problema. Também, se você deixou de fazer alguma aula por qualquer motivo, então coloque. Amanhã nós temos live. Então, a turma da manhã às 9 horas e a turma da tarde às 14 horas. Eu gostaria muito que todos vocês participassem da live amanhã. Eu sei que muitos de vocês não conseguem, né, por conta do trabalho da mamãe, mas quem puder participar, vou ficar muito feliz em ver todos vocês antes das férias. E amanhã na nossa live eu vou explicar para vocês detalhadamente o roteiro de estudos para as férias, tá bom? A Pro fez um vídeo também explicando, esse vídeo estará disponível no aplicativo amanhã após a live. Nesse vídeo a Pro explica direitinho quais são as atividades, o porquê a Pro está sugerindo essas atividades para vocês também. Então, se você não conseguir, para que vocês continuem estudando de uma forma bem legal, bem divertida, continuem aprendendo, tá bom? Então, enviar um e-mail para a Pro. Não esqueçam de responder o questionário de frequência que está aqui embaixo. Então, hoje tem uma perguntinha lá no questionário de frequência, ok? Um beijo enorme para vocês. Até amanhã na nossa live. Fiquem com Deus.